E aí, meus maninhos e maninhas, é o seguinte, vai acontecer um evento muito, muito top. Eu quero ver todo mundo lá, eu quero tirar foto com vocês, eu quero abraçar cada um de vocês. E, mano, esse evento vai estar acontecendo no Rio de Janeiro, dia 26 de maio, ok? Para mais informações, acesse o primeiro link na descrição. E lá nesse evento vai estar eu, o Mano Razor e a Mana Coelho. Então, pessoal, não perca tempo e já garante o seu ingresso, beleza? Hello, meus anos e manas, beleza? E hoje, pessoal, nós estamos aqui com mais um vídeo de Minecraft. E, mano, pode deixar o like no vídeo. Se caso você não é um lobinho, inscreva-se e se torna um lobinho, beleza? Hoje eu estou aqui com a Mana Ju. Fala aí, Ju. E aí, galera, beleza? Aqui quem fala é Ju. Estou aqui com o Mano Razor. Fala aí, Razor. Mano Razor na voz, chegando pra arrasar com os corações. E, mano, é o seguinte, se caso vocês gostarem aí, arroba. Deixa muito, muito like, beleza? Porque se tiver muito, muito like, eu vou trazer continuação aí desse mapa, ok? Então tá, mano, Ok. Como é que é? Ok. Mas, ó, o level vai ser o médio. Vai ser o médio. Não, difícil. Não, que difícil, difícil não. Que é isso, Ju? Isso aí são tipo bônus, eu acho. Ó, isso aqui é pra ativar as TNTs durante pronto. O mapa. Right click to turn on potions. Tá tudo on já. Pronto, não, agora tá on. Vou clicar em start. Pronto. Aperta, não, aperta, aperta, aperta. Vai, cliquei. Boa, tá valendo, tá valendo. Tá valendo, corre. É o que isso daqui? Tem que escapar, Ju, porque vai vir lava. Vai... Oxe. Ah, eu também tenho isso daqui. Ué, Lobby, não é por aqui não. Não, eu consegui um bônus. Ah, só corre, eita, só eu mandei. Ô, Ju, é tipo, vai vir a lava, então você tem que escapar. Eu achei que você já ia ter jogado isso daí. Ah, mano, eu peguei um negócio. Eita. O quê? É um negócio que... Isso você vai perceber quando aparecer com esse... Ô, Ju. Você vai perceber. Não, não é aqui. Vai, eu tô na frente de vocês, é isso mesmo? Ah, é uma corrida? É isso mesmo? Filha da mãe! É isso mesmo? A Ju me alcançando, a Ju me alcançando. Toma, Ju. Filha da mãe! Acertou em você, Ju? Acertou. Toma. Ué, mas tá muito fácil. Tá fácil? Eita. Tá fácil. Cadê a lava que tu não tá descendo? Nossa, a Ju me mandou a lentidão. Pera, mãe. Vem. Tá chegando, Razu. Se você ficar demorando aí, você vai vir. Não, não. Ah, o que que aconteceu, mano? Bugou. Ah, Ju, miserável. Vem, vem, vem. Sai, aí eu tá perto. Não. Mano. Anda aqui, anda aqui. Vai, vem, vem. Aqui. Eita, eu peguei o negócio. Não, não, não. Opa. Ah, o Razão passou. Eita. A Ju agarrou na terra, Azul. Ai, boa. Ju, sai daqui. Filha da mãe, me passou, mano. Tô ganhando, tô ganhando. O pessoal tá disputando mesmo. Poxa, fala algo. Vocês serão os primeiros. Nossa, mano. Eu tô em último agora. Ô, vem, trolotou! Não, Lobby, pega a Ju, ela tá voando, tá? Ai, toma, toma. Toma, pega a Azul. Pega. Não, não, não. Ai, nossa. Mano, que foi isso? Que foi isso? Valeu, quem me deu boost. Nossa, Azul. Não, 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 Azul. Ah, Lobby, te deu mole. Foi você que deu mole nela. Olha ela. Nossa. Eita, prima. Toma. Não, não, não. Aí, passei, passei ela. Passei ela. Boa, boa. Eu passei ela, mano. Eu passei ela, passei ela. Tô aqui. Eita, corre, corre, corre. Não é que não, meu filho. Corre. Vai me bater, não. Ah, você me passou, filho da mãe. Filho da mãe. Vai me bater, desgrama. Você me passou. Mano, é muito legal isso aqui. Sai, sai, sai. Não, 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 mano. Gente, a lava tá vindo, a lava tá vindo. A gente falou que ia ficar em... Quem... Como é que foi sua fala, Ju? Os últimos serão os primeiros? Ganhei. Ah, mano. Ganhei. Você ganhou? Nossa, eu fiquei em segundo, então, quem que é isso? Mas, mano, esse minigame é muito, muito legal, pessoal, deixa não, muito, de muito novo. Like, mano, mas, vai pera, de pera. Novo, vai bota, de novo. Bota um level mais difícil agora. Mas foi no médio, vocês querem hardcore? Mas, hardcore? Tipo, a lava nem correu atrás da gente direito. Então tá, tá valendo, hein, quem foi que puxou? Foi Ai, a Ju, Ju, acho. Eita. Não, não, não. Ai, me pulou errado do drama. Toma isso. Toma isso, arrebenta isso. Deixa eu passar aqui. Não, otário! Ai, gente, tá muito piloto. Vai, aqui. Mano, que escroto, velho! Tô na frente, tô na frente. Ai,
Só na frente. Eita. Oi, Ju. Eu te amo, Ju. Que passa. Ih, vocês Obrigado. Estão atrás aí? É isso mesmo? É isso mesmo, produção? Sim. Mas calma. Mano, esse jogo, tipo, é um jogo muito, muito legal, mano. Ai! Fiquei preso. Passa aqui. Ih, será que agora eu vou ganhar isso daqui? Será que é isso mesmo? Ih! Nossa, que isso? Ju, vocês não estão me vendo. Volta aqui, desgrama. O que aconteceu? Mano, ela tá ficou muito rápido do nada, tipo, quê? É que ela mandou a poção. Tem como ganhar a poção. Não. Você... Como que ganha essa poção uma boladona aí? Você vai passando aí, vai chegar uma hora que vai ganhar, Azul. Eita, nuvem. Ai, mano. Sua filha da mãe. Passa. Não, ai. Aqui. Nossa, mano, pior Obrigado. Que eu sou o primeiro. Aí eu tenho que adivinhar os caminhos. Idiota, mano. Eita, não, ganhei agora mais não uma mais, poção. Não. Você tá onde, Lobinho? Tô muito distante, eu acho que tô mais distante. Ju, faz. Vai fazer parceria, não pode. Ouviu, Ju? Não pode, é injustiça. Vai, pra poder pegar o lobinho, beleza? É injustiça, vocês fazem. Ah, vai. Mano, que merda. Ah, quem ganhou? Corre, não ganhei ainda. Ih, a lava pegou vocês. Nossa. Poxa, mas não tinha lava atrás da gente? Tinha sim, vocês que não olhou, pessoal. Nossa, vocês agora também, eu tô vendo como meu... é que a lava fica. Vocês também, viu? Tá vendo aí? Caramba, tá vendo? Mano, a gente desceu isso tudo aqui aquela hora? E eu tô chegando no final, falei. Não, falta muito ainda. Sério? Nossa, pessoal, a lava vai me falta pegar. Tipo, mais ou menos, Robin. Falta bastante. Mano, esse bicho aqui, nossa, ainda bem que eu não. Nossa, pegou. A lava desce muito rápido nesse, velho. Que isso? A lava tá perto de mim? Falei. Tá. Quatro fileiras acima de você. Nossa, mano, vai. Eu vou ganhar no nível hardcore, é isso mesmo? É isso Sim. mesmo? Oh, aqui é hardcore. Aqui é hardcore. GG. Hardcore mesmo. Vai pra outra, pessoal. Gente, bota no Easy pra eu ganhar. No Easy. Às vezes perde, já começou aqui, ó. Bobões. Pior que a Ju seguiu a gente, mano. Nossa. Ah, eu consegui. Isso, toma, Ju. Otário. Ah, é assim? Toma. Pegou? Pegou ou não, Ju? Nossa, mano. Azul tá rápido, ele tá em primeiro. Ó, oh, ele tá giridoso aqui. Ah, agora eu tô ligeiro. Mas foi esperto, ele começou na frente. Começou na frente do nariz. Começou outro assim. Lá que começou na frente também. Não fui eu, não foi? Palhaço. Sério, não fui eu? Se foi eu, é Sim. essa. Ah, Ju, tá dando TP, é isso mesmo? Que esperta. Mano, eu vou passar vocês ainda. Não vai? Os humildes vão ganhar a partida. Não vai? Vai. Quem é humilde aqui não ganha não, parceiro. Vai que ganha. Ai, mano, deu mole já. Eu deixei minha cara batendo na parede. Eu vou chegar aí, Lobinho, calma. Lobinho. Vamos pegar o jogo, Lobinho. Não. Eu vou passar de vocês. Esse aqui dois. Tá no hard também ou como é que tá? Tá no hardcore, porque ninguém mudou nada, né? Aqui. Oxi. Aqui. Oxi. Ó o bicho. Vai. Ah, Ju, você é muito idiota. Passou o carro no negócio da Ju e depois falou de mim. Sai daqui, Azul. Opa, o que você tava falando mesmo, meu campeão? Filho da mãe. Não! O negócio me pegou. Eu se concentrei, mano. Nossa, mano. Vai. Calma. Sai desgrama. Obrigado. Sai daqui. Nossa, mano, tá muito... Ai, mano, como assim? Você me puxou de volta? Como que você puxou de foi volta? Foi o bicho, Azul. Ele que puxou de volta? Aham. Uhum. Oxi, como é que a Ju veio rápido assim? Ah, mano, buguei. Ah, tô na frente. Não botei ideia. Tô na frente, é isso mesmo, posição. Oh, sai daqui, Razon. Nem. Sai daqui, agora Razon. É meu. Agora essa posição é minha. Sai daqui, agora é minha não. Mesmo. Filho da mãe. Ah, a Ju caiu direto, ó. Como assim? Oxi. Mano, você é... Ah, mano, ela deu TP e me prendeu, não vale isso. Não deu TP, velho. Ela passou direto. Ela pegou um caminho assim, muito mano? Rápido. Não tem Nossa, como. A lava me pegou. Sacanagem, viu? Sacanagem, vamos ver quem conseguiu. Ganhei! A Ju? Não valeu, mano. Ela roubou, velho. Ela deu TP e me prendeu. Mano, eu não roubei, eu peguei um caminho que eu pulei três bagulhinhos. Ela pegou um caminho ali, arrasou. Aquele dali, eu Mentira. Acho. Mentira. Ali, aquilo ali, ó, que pula três de uma vez.
Mas então, galerinha, o vídeo foi esse daí. Se caso você gostar, deixa muito like, que é muito importante. E Ju e Razô, dá um tchau aí pro povo. Tchau, tchau, galera. Um grande abraço. Tchau.